E aí pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui nesse canal e hoje eu trago para vocês uma atualização que saiu do IO WhatsApp. Um WhatsApp muito bacana que você já conhece, tem umas funções aí incríveis, tá? E eu vou te mostrar nesse vídeo passo a passo para você estar baixando, instalando, configurando para estar funcionando perfeitamente aí no seu smartphone Android. Assiste esse vídeo até o final para você entender que eu tenho uma dica muito importante para falar para vocês, para que ele funcione perfeitamente aí no seu smartphone Android. Então deixa o like aí já para fortalecer o canal. Se você não for inscrito aqui ainda, se inscreva. Não esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, assim como esse aqui no canal. Então, vamos embora comigo conferir essa última atualização do IO WhatsApp. Beleza, rapaziada? Então vamos lá baixar essa última atualização do IO WhatsApp. Essa aqui é a versão secundária, tá? Vou estar deixando aí embaixo na descrição do vídeo o link de download do APK de instalação. Agora a gente vai baixar, instalar e configurar corretamente. Só lembrando que o WhatsApp modificado, né? O WhatsApp GB, o WhatsApp Plus, inclusive esse aqui, estão com bug aí. Algumas pessoas estão conseguindo utilizar, os números novos estão funcionando e outras pessoas não, tá? Mas tem uma solução para isso, tá? Eu fiz um vídeo. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo a solução para isso e eu consegui e eu vou passar para vocês essa solução, tá? Assiste esse vídeo aqui embaixo na descrição do vídeo. Caso você não consiga, você vai conferir lá tudo certinho, passo a passo, que aí sim você vai conseguir utilizar qualquer outro WhatsApp modificado, inclusive esse aqui, tá? Eu vou te mostrar como é que faz para você baixar, instalar e configurar essa última atualização do IO WhatsApp, beleza? Então vamos lá, então. Vou abrir o link aqui junto com vocês. Depois que abrir o link aí, é só clicar no botãozinho azul para iniciar o download do APK. Ele já vai iniciar aqui o download aqui, ó. Vai dizer que o arquivo é nocivo, tá? Você pode clicar aqui, ó, fazer o download mesmo assim. Vou vir aqui em detalhes aqui, ó, para a gente ver o andamento do download. Vai abrir essa janela. Tá aqui, tá baixando o APK já do IO WhatsApp. Pronto, fez o download do APK aqui, ó. Só clicar em cima dele, ó. Ele já vai iniciar a instalação. Clique aqui para instalar. Vai instalar aqui, ó, tá instalando o nosso IO WhatsApp. Pronto, fez a instalação corretamente aqui, a gente não vai abrir, tá? Vai clicar aqui em concluir. E agora eu vou sair daqui, ó, sair dessa pasta aqui, dessa janela, né? Aqui tá o nosso ícone do IO WhatsApp, você vai clicar em cima dele e segurar, né? Não vai abrir, vai vir nesse izinho aqui de informações. Vai abrir essa outra janela aqui, você vem nessa segunda opção, permissão. E a gente tem que dar permissão, ó, pra isso aqui, ó, não tá permitido. Isso aqui, tudo aqui de baixo, ó, não está permitido, tá? Você tem que dar permissão para tudo isso aqui para que ele funcione. Vou clicar aqui nessa primeira opção, ó. Permitir aqui, ó. Ativa essa chavezinha aí. Clique em contatos, permitir. Volta aqui e vou dar permissão aqui para todo esse restante que está faltando aqui, ó. Pronto, deu permissão para tudo isso aqui. Agora é só voltar aqui, ó. Arrasta aqui para baixo, vem aqui nessa penúltima opção aqui, ó. Instalar apps desconhecidos. Vamos clicar aqui, ó. Permitir desta fonte, tá? Você vai ativar essa chavezinha. Vou sair daqui agora. Agora a gente vai abrir o nosso IO WhatsApp para terminar as configurações aqui, tá? Ele vai abrir direto aqui para essa outra janela para você permitir, tá? E alguns celulares têm essa opção e outros celulares não vai abrir, beleza? Vou arrastar aqui para baixo e achei aqui, ó, IO WhatsApp. Vou ativar essa chavezinha. Pronto, vou sair daqui, voltei, né? Agora venho nessa setazinha aqui, ó, para avançar, concordar e continuar. Vou clicar nesse botãozinho verde aqui. Chegando aqui na parte do número, tá? Eu vou adicionar meu número, vou pular essa parte e já volto para te mostrar que ele tá funcionando perfeitamente aqui, essa última atualização do IO WhatsApp. Pronto, deu tudo certo ali, já coloquei meu número, chegou o código, tudo certinho. Agora eu vou colocar o meu nome aqui, ó, rapidão. Hélio Figueira, vou clicar aqui para avançar. E pronto, rapaziada, finalizou as configurações finais aí, essa última atualização aqui do IO WhatsApp, tá? Tá funcionando perfeitamente. Vou vir aqui nos três pontinhos aqui, ó, vim aqui, ó, IO Mods. E aqui tem as opções para você estar personalizando, configurando, deixando aí semelhantes, né, com as funções aí do GB WhatsApp, que na minha opinião esse IO WhatsApp aqui eu acho até ele é melhor, tá? Não vou mostrar todas as opções porque senão o vídeo vai ficar muito grande e eu espero que você tenha gostado dessa última atualização do IO WhatsApp. Se você gostou, deixa o like, comenta aqui embaixo, não esqueça de se inscrever e de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo assim como esse aqui no canal. Valeu e até o próximo vídeo aí, galera!